Estamos aqui mais uma vez com o Jornal Monobola e temos uma notícia onde foi avistado o ET Prego. ET Prego é real. Temos aqui imagens da reconstituição do que aconteceu. Confira a seguir. Era uma vez uma família de moedinhas navegando pelo seu barquinho. Até que de repente, chupa, a moedinha cai no chão. Papai, papai, socorro! Papai navegando voltou e falou: foda-se. Então, papai abandonou a moedinha. Mas a moedinha sabia nadar, não é mesmo? Ela foi nadando até a ilha do teclado e sentou lá. Até que de repente, o ET Prego aparece nos céus. E ele vem falar com a moedinha do teclado: ET Prego, ET Prego! A gente vai tomar uma vingança contra a papai! O que aconteceu com você, moedinha? Papai me deixou sozinha! Tudo bem, eu irei ficar avistando, sobrevoando pelos céus. Quando houver alguma coisa, eu irei vingar você. Falou, os meninos! Novamente, estava lá Papai Moeda navegando com seus filhos. O ET Prego os avista e vem voando. O ET Prego abduziu Papai Moeda. E tupá! Eles caíram todos no rio. O ET Prego foi falar com a moedinha. E ela foi abduzida também. E ele soltou. ET Prego! Por que você fez isso? O ET Prego chegou e falou: foda-se. Confira os depoimentos das moedas que sofreram o ocorrido causado pelo ET. Confira imagens enviadas para o nosso estúdio por um fotógrafo amador do ET Prego. Imagens. Obrigado pela audiência e tenha uma honra.